E aí pessoal, aqui é a Natavera e bem-vindos de volta ao nosso Multiplayer Co-op Não de Estelares, onde a gente vai lutar contra os assimiladores, os lacradores e o Greenpeace. Bem-vindo, galera. E aí? Eu adoro essa galáxia. Isso que a gente tem a confederação, né? A gente tá lutando contra isso. Faz sentido, faz sentido. Não, mas se for parar pra olhar, a gente nasceu num canto bem sossegado da galáxia, né? Tinha um devorador ali, ele morreu rápido e beleza. Olha lá embaixo aquele bacanal, a pessoa tava mostrando aqui em off, pessoal. Tem os exterminadores, que eles querem matar toda a vida orgânica, do lado do terceiro Tide, que quer matar toda a vida que não é eles. Do lado os Asimov e Annihilators, que são a versão da colônia distante do Instituto Tecnocrático, que spawnou também como aniquilador ali, matador. Então assim... Não tá legal aquele canto ali. Logo do lado da União Soviética. Olá, eu entendi pra que tá chegando raça aqui, ó. Chegada de refugiados. Morra, refugiados estão fugindo do terceiro Height. Chegaram em Arcanópolis. Esse é aquele bacanal lá embaixo que tá fazendo isso. Ah, é bom pra mim isso aqui? Porque os caras estão terminando lá e tá vindo pra mim. Os caras tá procurando um refúgio, um auxílio, chega aí e vira escravo. Quer dizer, aqui, né? Mas é, eu tava falando, né, se vocês quiserem mostrar isso, mas tipo, tem um exterminador lá, mas o único caminho pra ele subir é pelo reino estagnante. The way. Então, sim. Não tem como ele subir. Então, se a gente dominar esse clipe da galáxia, a gente tá totalmente seguro. E pra quem não sabe, isso aí é um Império Caído. Ou seja, um cara que tem tipo 3 frotas de 100 mil de força cada uma, então ninguém mexe com ele. Aí ele liberou o cruzador aqui, assim, chegou a tecnologia, vou só pesquisar. Deixa eu ver como estão as políticas e éditos. Aí, já dá pra fazer de novo. Édito, Void. É. Me ajuda. Éditos, não é não? Éditos. What? Éditos, porra, mano. Porra, mano. Mas é uma delegacia. senti um Zé. Certo inconformismo aí na voz do Metal. Deixa meus éditos, Metal. A língua é livre, né? O importante é todo mundo entender. Então, já tô mandando as minhas tropas. Está ali, não alcança sensor. Eu entendo porque eu não consigo reforçar algumas tropas aqui, não faz muito sentido. Eu tô bem abaixo do meu limite, sei lá, não sei, não faz sentido. É que às vezes a economia dá uma estagnada até você... Ainda mais agora que você pegou vários planetas, até estabilizar isso aí. Vai ficar meio difícil mesmo. Porque assim, cada planeta novo que você pega, você tem que ver se a habitabilidade tá funcionando pros caras. Se não tiver, então são um monte de construções que estão ali gerando custo de manutenção, um monte de pop puto pra caralho, dobrando, tipo, o dobro ou triplo de manutenção que eles precisam porque estão no mundo errado. E não tem ninguém trabalhando pra gerar isso aí. É, por isso que é assim. Mas assim, você não tá entendendo, eu não tô conseguindo clicar no reforçar. E eu não tô entendendo por quê, entendeu? Reforçar não tá clicando, deixa eu ver. Vou fazer só. Tenta aumentar uma corveta no negócio pra ver se daria pra clicar no seu exército. Não dá. Não sei se é por causa da base. Já... A base dele tem que estar num estaleiro? Não, né? Não tem nada a ver. Cruzador acho que não faz em estaleiro fuleiro, viu? Eu acho que tem que crescer o tamanho aí. Olha lá. Vocês falando em cruzador, eu peguei aqui também. O que é a atração diética do Império? É... As pops se atraírem pra ética que você escolheu. Então, no caso, autoritário e fanático e tal. E não ficarem enchendo o saco falando... Ah, agora eu sou liberal! E aí ele vê as suas políticas autoritárias e fala... Não gosto, vou ficar puto, vou virar criminoso. É tipo isso. As facções, no caso, né? Tipo... Não, aqui sim, tá dando que construir essa nave colocará a frota da federação acima da sua capacidade máxima. Vamos ver se a federação tem capacidade máxima. Centraliza ela mais, tem opção lá. Decisões? Centralização. Fleet enhancement supplied. E tecnologia. Deixa eu ver se tá ali. Leis. Já voltei aqui. Centralizar mais. Por quê? Eu não vi qual era a opção, mas... Mais mas tá ligado que isso só sobe mais devagar, né? Tipo... Amanhã... Eu preciso de nave. Tô vendo essa harmonia chegando aí, hein? Voto da maioria. Declaração de guerra pra não ter que ficar esperando, às vezes, uma pessoa não tá clicando, aí todo mundo vai.
Deixa eu ver o que mais. Convidar membro também, mesma coisa. Porque de olho aí, vai passar separado. Alguma coisa aí se a gente ler. Vocês estão... Tá de boa. Muita coisa acontecendo, na verdade. Né? Isso, estamos chegando lá. Eu já tô lá, na real, se quiser. Quer dizer, não. Você vai, vai criar as reivindicações? Como é que vai ser? Não quero esses planetas aqui, não. Não, eu não posso. Não precisa criar nesses casos, porque eles são exterminadores. O que a gente pegar é nosso. Ah, é? Eles são assimiladores, eu posso controlar essa frota aí de... Frota da Federação, cada um fica com uma? Opa! Pera aí, deixa eu ver. É, Metal, então, passou 20 anos, você agora é o líder. Você controla a Federação aí, a frota dela e constrói as naves dela. Boa sorte, Metal. Então toda a força que o Aka tinha, não tem mais. Oh, não! Agora eu sou fraco, é isso? Peraí, mas vocês não chegaram a declarar guerra, não? Não. Bora? Eu não tô lá ainda. Eu não vou participar direito. Quer dizer, eu vou... Deixa eu juntar minhas tropas aqui e colocar elas no... Peraí que eu tô longe. Peraí. Eu vou passar por baixo aqui. Eu vou começar dando um blitz em Kagaton. Eu já resolvo aquele negócio e não precisa se preocupar com tropa aparecendo atrás da gente. Não, então, mas eu vou chegar por trás. Eu vou chegar por baixo. Eu vou chegar por Kardort, Zorf, Krell. Lá embaixo, lá perto do Instituto Tecnocrático. Que é mais perto pra mim, eu acho que eu tenho força suficiente. Deixa eu ver quanto que eles têm. É, eles são só superiores, como a gente tá de... Deixa eu ver como que ele tá. Tem 64. Não, eu acho que a gente dá um pau nele fácil. Deixa eu ver como eles estão. Acho. Tá equivalente aqui já. Deixa eu ver como é que tá pra mim. Tanta tropa. Pra mim tá... Tá um pouco acima do limite. Mano do céu, passei os editos. Cargaton, eu vou mandar a tropa da Federação lá. Vai lá. Na verdade, eu vou mandar seguir algum de vocês aí. A Federação foi pro seu sistema natal depois que ela spawnou? Não, tá lá no do Void, tá lá no do Aka. Aí tá mais fácil atacar por lá mesmo. É, mas ele só tem 1000 de força. Onde eu falo pra... Peraí que eu sou noob. Seguir. É só clicar com o botão direito na sua frota, né? Uhum. Estudos avançados. Você não é aquele negócio que tinha ferrado a gente daquela vez? Que é proibido proibir, que é aquela incrível tradução. As políticas de inteligência artificial proibida e os estudos nativos passivos são banidos. Não dá pra entender nada o que ele quis dizer. Não, jogar em português você tá olhando, então, onde? Qualquer jogo. É o último negócio que foi colocado lá na ONU. Não, agora subiu. Zero estudos avançados, é o antepenúltimo. Eu vou subir pra caso os caras atacarem lá em cima, eu segurar lá, viu? Subir. As minhas naves que estavam lá era a nave da Confederação, então eu perdi elas. Tô chegando aí. Uma coisa é você dá um blitz ali em Wexelia e já pega. É, a ideia é fazer isso mesmo. Ah, se você quiser, eu vou pra lá também, ô Aka. E essa força de 5 mil aí, de quem que é? É minha. Porra, que forte, cara. Tá vindo uma galera ainda enchendo. Ou não, acho que não. Vai ficar se exibindo agora, é isso. Ah, se você vai pra aí, então eu vou lá pra cima. Tem menos, não tem ninguém lá em cima, na verdade. Pode declarar já? Ou... Eu já tô chegando, não. Se quiser, pode declarar. Era. As naves estão indo lá pra cima. Coragens. Tá. Começando a perder comida agora, vê se pode isso. Saiu! Oh, caramba, dividi a fucking frota. Sem querer, totalmente sem querer. Agressividade, mano. Pontos de cascos de destroyer. Alguém tá pegando tecnologia de míssil aí? Eu vou começar a pegar. Não, míssil tá um lixo, velho. Tá muito ruim. Sério? Tá inútil, mas completamente. Mas não vale a pena fazer o swarm de corveta com míssil que nem era antigamente? Não dá. Não dá mesmo? Chega um quer, ele solta os coisinhos, vem aquela muralha de míssil, ele mata tudo. Os aviãozinhos. Ah, que coisa. É por causa que os carriers... Eu fiz uma frota de 5 ou 6 mil no multiplayer outro dia, e aí eu encontrei uma frota de 2k com um carrier. Eu dei 0 de dano e morri. Arcanos, botei pra frota da Federação seguir a sua de 2.6k que tá lá no norte. Norte, será que... Ai, raquetes, 4 pops raquetes chegam no seu império. Eu perco 500 de coisa. Não. Não. Deixa as raquetes aí, pô. Não quero vocês aqui. Ô, louco.
Ó, vou pegar o lançador de plasma, não tinha pego. Pera aí que... Opa, reformar governo, dá pra botar mais um bagulhex agora, hein? Pô, tudo deu de um pack ao mesmo tempo, cara. Drone de manutenção também produz unidade. Parece sempre ser bom, né? Considerando que metade do meu império é manutenção. Adaptação permite terraformar planetas não habitados. Nossa! Eu fui pra, de 23 de unidade pra 133. Gente, pera aí só um pouquinho que eu já volto. Aí. Vou cortar aqui rapidão. Já volto aqui. Beleza. É. Vamos então? É isso. Siga meus bons. Bora. Declarando. Pera, what? Assimilação. Olha, eu tenho um casus belli de assimilação. Acho que a gente não precisa mais fazer nada. A gente pode declarar guerra de guerra total por causa de mim contra todo mundo. Aí sim. Ué. O problema é que se a gente perder, a gente também perde tudo uma vez só. É isso. Pode, a gente não perde não. O Ad, a gente já provou que a gente não perde. Eu não sei o que eu fiz, mas eu tô mais fraco do que nunca, né? Faltou pump de muscles. Yes. Olá, alguém mandou a frota da federação pra me seguir? Thank you, my friend. Para onde você perdeu sua moeda? Não, ela tá me seguindo ainda. Se não me engano, ela cresce mais um pouco. Ela vai pra 5 mil de power, alguma coisa assim. É, falaram esse negócio aí mesmo. Só que, é, tipo assim, apesar dela ter 5 mil de power, se você enfrentar uma força de 2 mil de power, já mata ela, porque a vida dela é muito pequena. Ah, é? Que merda, hein? Que bosta essa moeba aí, mano. Joga no lixo. Não, é mascotezinho do Império. Joga nada no lixo, não. Pronto. Ravioli. Aí, pessoal. Eu não lembro se eu mostrei quando eu tava em off, mas eu modifiquei meu governo e tô com 134 de unidade. É isso aí. Tá lindo. Nossa, tô perdendo 80 de comida, cara. Da onde que tá sendo consumida essa comida toda? O povo tá comendo aí, hein? Então, você importou os comunistas? Eu acho que foi esses refugiados chegando aí, cara. Mano, vou ficar sem comida? Ô, Waka, foi automaticamente pra você, hein? Pra cagar tom ali, o negócio. Cuidado com os crimes. O que que foi? Lá na esquerda. Não quero, não. Tem que pegar aquela... Olha os guerreiros da van. Nossa, que sistema bonito esse aqui que eu tô atacando aqui, de Hovgedi. Não sei se forem ver, tem um monte de asteroide. Vocês já estão entrando aí, né, atacando? Sim. Putz, cara. Pior que a situação realmente tá complicada de comida aqui. Vou comprar comida, mas... Tá difícil. We need communism. É isso que dá ficar aceitando os refugiados. Eu decidi que eu vou fazer no meu império algo que é herege. Eu vou pegar a tecnologia de crossbreeding, porque eu vou dar uma lida pra vocês verem o que, que é. A loucura. Só ler. Só sintam, pessoas. Zeno compatibilidade. A invenção da biologia sexual universal revolucionou a sociedade. Mesmo se isso às vezes exige rotações estranhas para fazer uma conexão. Rotações estranhas. Basicamente, a entrada USB vai conectar em um negócio esquisito. VGA. Isso aí basicamente vai permitir que as raças consigam, tipo, cruzar entre elas, né? E criar uma nova raça. Opa, tá tendo uma treta aqui, hein? Corre gritando. Tô atacando. Ah, ele vai fugir. É, chegou. Eu tô longe, eu tô longe, suficiente, nem vou. É, vou perder toda a minha frota, mas vai ser bonito. Bora. Onde? Eu quero ver. Diminui a velocidade. Lá embaixo. Lá embaixo, onde? Kagatan? Pera aí, pausei aqui. Ih, nossa senhora, quanta coisa. Deixa eu ver se eu posso mudar minha política de guerra aqui. Seria bom? Filosofia de guerra, não dá. Ô, vê se você não tem um... Vê se você não tem um edito que melhora as armas lasers aí. É verdade, deixa eu ver. Ah, deixa eu dar uma olhada nos meus editos, eu tenho uns recursos agora. Velocidade de pesquisa, cristal de fogo, dano de...
180 cristais, será que eu consigo comprar isso? Política de guerra? Eu não sei onde fica isso, não. Não, você tem que fazer... Tem que terminar uma linha da supremacia. Ah, eu não tenho. Tá, aí dito. Cristais de foco, aí. E tem o da... Ponto de armadura. Eu tenho bastante escudo, né? Então... Ó, vida de escudo. Gás. Deixa eu comprar uns gás aqui. É, vou melhorar o gás aqui pra melhorar escudos. A única coisa que dá pra beneficiar dali. Neste momento. Eu me lembro uma coisa aqui. Como é que faz os soldados mesmo pra invadir os planetas? Você constrói num planeta. Você clica no planeta e tem resumo do planeta, população e exércitos. Clica no planeta. É, aí tem. Não tem resumo. Pera aí. Atleta! População, exército. Exércitos. Já se pausou? Aí recruta. Uhum. Aí tem recrutar. Inclusive, o Aka, eu peguei um planeta lá, um Excelia lá. Que se você puder mandar um exército lá, porque eu não tô com exército, eu tô com tropa, tá? Tipo, você fica. Olha o cruzador lá. De porrada lá no meio da muvuca falando, foda-se. Nossa, é verdade, eu já posso fazer cruzador, esqueci de fazer. É, eles verdade. Atravessaram aqui, viu? Estão matando os carrier agora. É, bela guerra. Né? Eu queria dar uma olhada aí. Ah, mas enfraqueceu eles. Agora eu não sei se eles passam da... Não, passa daquela situação fácil. Olha, eu tenho 3k de tropa, mas assim, demora chegar aí, eu preciso... Aceitei os Skavings aqui no planeta. Legal que as navezinhas ali, os caças, estão infernizando até agora. É, eles vão... Eu acho que eles vão recuar. Não sei se eles vão continuar agora com o negócio quebrado. Quando era 2, dava, mas o terceiro chegou ali e regaçou tudo. Bem, lá em cima, pelo menos, a guerra vai ser vencida. Mas tá querendo me livrar de umas corvetas e fazer mais cruzador mesmo. Sobrou 3.6k, só estão perdidos no espaço. Quer dizer que... Um salgadinho. Batata quente, acabou caindo na minha mão. Boa sorte aí, pessoal. Apesar que, ó... Eles iam invadir, iam pegar esse sistema com certeza, né? Agora eles recuaram, então... Não foi inútil. Ah, ô Aka, naquele mundo relíquia que você colonizou lá, você não tem uma escavação pra fazer lá, não? Tem. Tinha esquecido dela. Faz lá, muito importante. Escavação, deixa eu colocar a nave científica lá pra ir lá fazer. Arcan, você cuida direito das minhas tropas aí. Ah, de boas. Ih, rapaz! Eu precisava ter um exército pra invadir o planetinha aqui dentro. Ah, é o metal atacando ali. Nossa, velho! Estão atacando por baixo! Eu falei, é o metal. esse forte aí, lá embaixo em Ek, você consegue botar mais defesa? Aumentar mais o power? Não. Por vidas e dúvidas? Nope. Ah, nossa, eu esqueci de trazer o exército, vai demorar pra ele chegar. Você tá falando Etio? É, lá embaixo. Ah, não, consigo. Por algum motivo, não consigo. Vê se você consegue fazer, porque aí já... Se os caras vierem, já toma um cacete. Ou não, né? Tem ancoragem por algum motivo. Yeah. Eu preciso começar a pegar aquelas tecnologias de... Que liberam os bloqueadores do planeta, tá ligado? É bom. Forninho da Alegria, deixa eu upar aqui ele. O que é o Forninho da Alegria, Vaz? Discorra só. A gente tem fornalhas e minério. Ah, tá. Eu achei que era outra coisa que você fazia com os... Deixa eu ver. Não, Arcanto, isso aí é coisa assim. Negócio. Isso aí é o sistema trapiste. Interespécies. Bota... Ô, Arcanto, bota aí a sua capital quando você terminar essa pesquisa de Ishizuku Reviewers. Ah, pode medo ser. Também. Mas é bem nessa, é o mundo do Shizuku Reviewers aquilo lá. Perfeito. Os caras têm 200% de crescimento populacional. Deixa eu ver como é que tá a população aqui. Lá. Nossa, 51. Olha a diferença, cara. Tá, a minha capital tá com 76 de população e Trappist
Tá com 51 já. Olha, não mudei o nome, tipo, esse vídeo era o nome do sistema, em minha defesa. Caramba, putz, esses anos imóveis aqui são perfeitos. Ô, Aka, tem dois planetas pra conquistar lá, tá? Depois, quando você fizer o exército. Então, se eu te contar que até agora eu não descobri como se faz exército, você acredita ou não? O Abanga, exércitos, recrutar... Vai lá embaixo, onde tá exércitos, conseguir. O planeta que eu tava tentando recrutar não tava aparecendo aquilo lá. Agora tá. É, tipo, faz inválido já, porque aí já vai mais rápido também, né? Gasta um de pop, não, né? Não. Mas assim, a cada... Tipo, manutenção pra gerar, né? Cada pop tem um limite máximo de exército que ele pode suportar também. Então, se você tem, sei lá, um carinha só que é pedregulho, que é bom de luta, você não vai poder fazer 40 exércitos por causa que você só tem um. Entendi. Eu acho que eu exagerei. Eu tava com pouca energia, comecei a investir em energia. Agora eu tô com mais 339. Halp. What? E eu tô com... Nossa, a economia tá indo com alguns áreas aqui. Eu, pra variar, eu preciso de bens de consumo. Eu, tipo, não tenho o que mais vender, tá ligado? Alguém consegue mandar créditos mineral pra mim aí? Manda aí pra mim. Sempre. Não, tipo, eu tô pedindo. Manda aí, pedindo. Ah, você tem sobrando, né? Tem. Deixa eu pedir algum. O que você tá precisando aí, Waka? Bem de consumo. Menos 25 aqui, por algum motivo. Pera aí, adotar todas as tradições. Dá um manutenção a cada 20 pops. Credo. Tá, né? Eita. Ah, tá ela. Eu não vou mudar tanto porque eu também não tenho muito, mano. Ah, de boa. É, vamos pegar o bagulho, velho. Cara, bem de consumo é muito chato ficar produzindo isso. É uma coisa mais chata do negócio. Tá vendo? Joga com mente pro Mac e não tem isso. Receiving transmission. Eu tenho outras coisas pra fazer, mas tudo bem. É só manutenção. Infinito. Olha lá. Tipo, eu tô comprando um negócio, eu tô produzindo, criando os negócios, mesmo assim não vai, velho. Ah. Delícia. Olha lá, ó. Um, dois, três, velho. Ah, que delícia. Tô só reorganizando, tirando construção. Deixa eu tentar comprar uns russos aqui. Desastre. Ah, não, eu tinha que estar lutando, tô numa guerra, bem lembrado. É, né? Consertar esses navios. Nossa, tá tudo quebrado aqui. Mas é bom, eu consegui me livrar de umas 20 corvetas. Agora dá pra colocar cruzador no lugar. Ó, 4 mil de alloy pra fazer esses cruzadores aí, que beleza. Nossa, minha pesquisa tá indo muito rápido, parece. É acho que a federação, né? Destacando os bônus lá. É. E a gente também melhorando a pesquisa, melhora a sua pesquisa e só alegria. É por causa que o que a gente já pesquisou, você pesquisa mais rápido, então vai muito rápido. Ainda mais que eu tô produzindo, eu tô produzindo 800 de pesquisa aqui. Então o Arcanus, ele é tipo a vanguarda, né? Ele lidera o caminho ali e a gente vai pesquisando atrás, pegando tudo. É. Ixi, na verdade, na verdade nem vale muito a pena vocês focar muito em ciência por conta disso, tá ligado? Ah, vale sim, sempre vale. Bem não. É. Os caras estão atacando lá, o 3.400. Eu tô do outro lado da galáxia, Mas eu chego lá. 3.400? Ah, chegou. Eu tô de boa aqui embaixo. É, quebrou. Help? Não vai chegar aí a tempo, não vai chegar a tempo. E eu não tenho força pra bater nesse aí também. Vai ter que se organizar. Eu tô chegando. Eu vou ter uns 5 caras aí, mas... Vamos reunir lá em Yola. Yo. Opa, pesquisa. Ô, corolho. Inclusive, você tem um planeta, você não consegue colonizar esse planeta em Yota? Você pode pegar, Eu jurava que isso aqui tava colonizado, na real. É um mundo tropical ali. Tô mandando bem, viu? Usinas químicas. Minerais e partículas vão lá. Tá, usina e refinaria que transforma, né? Pô, velho, mineral não existe. Halp!
Eu também, tá tudo negativo aqui, cara. Eu posso ajudar. Posso... Eu quero bens de consumo, se puder. Eu não produzo. Ah, tudo na desgraça. Você não produz de jeito nenhum, porra, Void. Nope. Me ajuda, Void. Help? Eu não ajudo. Eu desajudo as coisas. Energia? Ah, você tá ganhando ajudando. Crédito energético. É, infinito aqui. Inclusive, é, ganhando crédito energético dá uma força, por causa que você vai comprando, eventualmente, quando vai ficando sem. Eu também tô fazendo muito aqui. Falei fazer muito, vamos lá abrir mais filial na capital do metal. Nas cidades do metal. Vou fazer pesquisa aleatória mesmo na capital, dane-se. Eu tô olhando aqui 2 horas, o que eu faço na capital? Não tem o que fazer na capital. Agora que eu reparei, tem um bagulhinho que dá unidade. Eu nem vi o que é, mas aceitei, então. Valeu. Eu que agradeço, mo. Que eu mandei pro metal? Olha lá, você entregou a capital. Ah, tá. O legal é que, tipo, eu posso fazer filial em qualquer lugar, desde que não seja uma mente colmeia. E tem duas mentes colmeia mais próximas de mim, que é o Void e o Blink. Ou seja, mecânica totalmente utilizada. Na hierarquia do Rock, você pode fazer. Terceiro Titan não vai deixar Coronga, mas o Coronga vai ser destruído. É. Ah, não, Coronga não dá. Os Estados Unidos dá. Cara, minha capacidade na volta muito alta. 48-28. Perdi uma coisa que eu não deveria ter perdido. O Arcanzola é o Império da Humanidade tentando sobreviver na área mais hostil da galáxia. Eu já vejo. Arcanzola ainda tá precisando de... De alguma coisa. Eu preciso de gás exótico ainda. Cara... Mas manda, mas não manda por compra total aí, tá ligado? Até eu tô precisando de minérios, ou comida. Cara, você não quer que eu peça por mês, você quer que eu mande... Manda por inteiro, nem que seja de bastante. O terceiro tight. Ou pode ser por mês, se você quiser também, viu? Tanto faz. O terceiro tight perdeu a capital, perdeu tudo e tá me xingando. Bem feito. Tipo, what? A fome? Quem que é esse a fome? É... Normalmente é o que destrói os jogos. Gente fina. Ai, ai. Gente finíssima. Tô chegando aí em Yota. Mandei, Arcanus. Cara, será que eu posso fazer um... Não, não dá. O mundo capital dá de bom. Eita, aí, maquinário. 2 mil de tropa aqui em Achernar. É, eu vou deixar de boa. Capital é um mundo genérico, né? Não adianta nem tentar especializar muito ela, né? Tipo, tanto faz. Que legal, eu não sabia disso aí. Se você clica no... Tipo, eu fui lá no planeta do Aka, né? Aí eu cliquei no planeta do Aka. Aí tem uma setinha lá em cima que troca o próximo planeta. E ele mostra o próximo planeta do Aka. Aí, é um jeito legal de ver tudo. Socorro! Eu nem sei o que é isso aqui, galera. Nem consegui ler. Como que o cara chegou ali? Vamos descer ali, gente. Voando. 1500. Acho que eles batem em mim. Não, eu tô indo lá. Tô chegando, mas os reforços ainda não. Os caras chegaram aonde? 500 lá embaixo. Eu tô indo pra treta. Tô chegando com 5k lá embaixo. Tô um de distância. Cara, preciso remover os bloqueadores urgente. Vamos ver como é que tá meu império, demografia. Metade do meu império não é da minha raça. Que bonito! Lindo. O cara fugiu, miserento, né? Cara, eu acho que eu vou começar a adotar a supremacia já, hein? Hã? Como é que é? Começar a adotar a supremacia já. Por quê? Pra dar um pau mais grosso neles. Oi?
Bem, invadir com sucesso. Insta-kill. Alegria química, destravei. O legal é que o líquido da alegria química é o Morgan. Tá uma coisa, mano. Ah, é, Cantos, eu tô fazendo laser. Eu chego no momento, ah, tô fazendo plasma. O Arcan, tô fazendo um negócio aqui de recurso. O Arcan, então, xenocompatibilidade e alegria química. É o império mais feliz aqui, não tem que negar. Gado feliz, Arcan. Ô, oh, tu viu que apareceu mais um sistema do nada? Desconhecido? Acho que eles vão explodir vocês, hein? Mas eu tô chegando atrás. Eu vingarei as suas mortes. Eu tô chegando por trás, literalmente. Eu, na verdade, vocês estão tretando aí, eu tô só pegando o quintal do cara. Do nada apareceu um sistema aqui do lado, que eu posso cheguei, precisar. Cheguei, chegando. Ah, não cheguei ainda. Treta? O... Não sei se você viu, Aka, na treta ali, a nave ali, fortaleza dele ficava dando uns mísseis de vez em quando. Você viu que o míssil nem chegava perto, né? Os caças já quebraram na hora. Pra falar a verdade, inclusive, não, é quando saiu o log, você pode ver que foi abatido, tá ligado? Ó, saiu o assiste dessa luta aí? Deixa eu ver. O combate da frota, ele mostra lá. Mísseis. Por exemplo, aí fala, ó, 6 mísseis foram abatidos do nosso lado. A gente abateu, né? Eu cheguei no final, não apareceu pra mim. Oh, deixa só deixa eu ver aqui. Eu perdi 12 corveta, tá tranquilo. Tá favorável. Favoravíssimo. O que era pra ver aqui mesmo, nas estatísticas? Combate vencido? Ver mísseis abatidos. Só uma curiosidade, na verdade. E onde que fica isso? Dando armadura, dando escudo, proporção de acerto, evasão. Dano causado, não tem mísseis abatidos. Será que tu não saiu? Porque não. Não sei, às vezes meio que buga esse negócio aí. Tem uma corveta laser a mais aqui, deixa eu deletar ela, Donis. Império Fungo Metal. What? Quem que é esse? É perigoso. Pegou um negócio aqui embaixo. Hã? Sei de nada. Ô, oh, louco, cara. Cara ligeiro. Creu. Inclusive é meu próximo. Creu. Acabou. Falta só aquele planeta lá em cima pro Aka pegar depois. Não. Qual? Ah, tá aí. E Creu aqui embaixo. Lá em Aecilia. Lá no cantinho. É, Aka, se você não pegar lá, eles vão pedir paz aí e vai ficar pra eles. Tô tentando ir lá, mas minhas naves estão perdidas. Aparentemente eu descobri uma relíquia aqui. Nem li, mas boa. Eu descobri. Perfurador da realidade Vultuan. Ah, uso de conforto, menos 10%. Olha lá. Aí, finalmente, eu posso juntar vocês duas? Ah! Simuladora de batalha, blá, meio inútil, né? Tá estabilizando a economia aqui. É isso aí, agora acabou. Agora eu tô numa luta meio difícil. Deixa eu ver o metal no Creu. Vamos todos ver. Nossa. O metal no Creu. Ixi, já era. É. Se você for perder, já esquiva daí, cara. Esperando os dias. Acho que não vai dar, não. Aê, velocidade de montagem pode mais 10%. Uhul! Shit. Foi bom enquanto durou. Shit. Shit upgraded. Os caras estão com uns 2.500 e tal. Isso aí, fica exatamente hoje. Eu não tô nem vendo, eu cheguei já. Chegou em Ashernar. O nosso próximo alvo vai ser o quê? Tem o Husk na que capital pode deles. E tem o Instituto Tecnocrático. Tecnocrático eu podia comer se você quiser. Ou se você quiser já engolir o Greenpeace. O problema é que você não vai pegar nenhum pop lá, que é mente com meia no Greenpeace. Eu não ligo não ficar com essas coisas aí. Porque eu vou querer pegar o Greenpeace. O Greenpeace eu vou querer pegar pra mim. Eu vou expandir pra cá, entendeu? Vocês podem expandir pra esse canto de cá. Até porque pra mim eu não. O meu tamanho do império, como eu sou corporativo, ele aumenta muito grande, entendeu? Ele aumenta muito.
Ah, sim. Eu... É, você não pode de jeito nenhum subir acima do, do limite. Não, penalidade já tô... é pesada. Eu fiz um mundo aqui só de diplomata e ainda assim tá difícil de manter no nível. Ah, porra, minhas pastas estão lá. O cara fugiu, eu peguei ele atrás dele na fuga. Coitado. Adiós. Ululu. Nossa, tá muito forte com esses 5K aí. Eu desconstruí minhas bases, sei lá, que eu ganhei tudo aqui. Como é que eu dou isso aqui tudo pro Ak, ou sei lá, pro Arcanto? Acho que pro Arcanto seria. É, eu acho que tem que conectar o território pra poder mandar, vai senão nem dá. Vai ter que ser pro Ak esse aí. Pra mim, acho que não dá. Por quê? Ué, porque tá do lado? Não tô... É, não, mas não, tá, não tem ligação de ir pra estrada, tá vendo? Ah, tá, tem que ser pra estrada. Mas manda, eu acho que tem que ser pra estrada, mas tenta ver pra mim se dá, mas acho que manda pro Ak melhor. Sai, ficou com metal o negócio aqui. Hierarquia do Rock. Pesquisa, é coisa de pesquisa, bom demais. É isso aí, acabou a guerra com ele. Oi? Eu já vou mandar só pegar mais os planetas, acabou. É, eu só vou mandar mais astral pra ficar perto do Greenpeace. Vai ser minha próxima guerra. Vocês viram o sistema que eu descobri aqui? De vulto mar? Não. É do lado do Google. Bem abaixo da tua. Da do tua lado cidade. Do Google? Do que pariu, olha lá, peguete. Olha lá os peguete, Void. Do lado pegou do peguete. Mas aqui é tudo assim, por causa que veio a incorporação. Metal tem controle de peguete agora, hein? Velho, esse hub central tá totalmente inútil pra mim. Eu não consigo achar os caras pra trabalhar lá, pô. Preciso de mais um nome de uma grande empresa aí. Peguete. Do lado do Google. Apple. Escreve Apple tá. Com E. Apple, e acento. Vamos ver mais um The Boys, tá certo? Aí, trapístico. Tem feministas cara... aqui, da hora a vida. Tem uns caras aqui, né? Que aceita, são... Aceita, só aceita, metal. Não, já existem lá. Eles estão no planeta que me deram aí, de graça. Tem um cara que tem adaptabilidade de 80% em mundo relíquia. Interessante. Não, todo mundo tem. Ah, é? Todo mundo tem, mundo ele quer. Droga. E eu achando que eu descobri a América aqui. Não, a Múrica tá lá na esquerda. Tá. Eu vou confiar que o Arcanthus vai segurar a barra ali no império dele. Vou desfazer minhas bases que estão na fronteira com ele. Com quem? Eu não confiaria, hein? Não, mas com quem? Caraca! Com quem? Comigo? Eu tinha feito base, tipo, na fronteira com você, caso alguém te invade. É. Não, tá de boas, tá de boas. É. Olha, tem um monte de orc aqui no mercado. Base, tá lá, fica alto. A gente pode galera, encerrar o episódio, inclusive. Beleza. É isso aí. Falou. Falou.